a justiça e as mudanças na lei de licitações para atender aos prazos da Copa do Mundo. Participando do programa, o juiz Gilson Soares Lemes, auxiliar da Corregedoria do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, e o advogado José Anchieta da Silva, presidente do Instituto dos Advogados de Minas. O presidente do Tribunal de Contas da União, Benjamin Zimmler, disse em audiência no Senado que os administradores públicos não têm qualificação para fazer licitações de obras em regime de empreitada, o chamado turnkey, e que isso poderá ser um risco para as obras da Copa de 2014 e da Olimpíada de 2016. O senhor concorda com ele, doutor Gilson? Eu concordo. Eu acho que a atual lei de licitações, a gente já enfrenta problemas, né, de fraudes, né? E eu acredito que essa flexibilização vai trazer mais problemas. Evidentemente que nós temos que fazer as obras, nosso tempo é curto, né? Mas eu acho que nós temos que ter segurança nesses contratos. Porque se formos flexibilizar da forma que foi proposta na Câmara dos Deputados, o governo vai ficar refém dessas empresas, né? A empresa vai ganhar de uma forma globalizada toda a obra, né? E em face da necessidade premente de construção dos estádios e aeroportos, ela vai fazer vários aditivos de reajuste dessas obras. E aventureiros poderão ganhar essas licitações. E a regra diz que o segundo, terceiro, quarto ou quinto colocado, se convocados para assumir, assumirão com preço próprio. Então é muito fácil que um primeiro colocado seja um laranja com preço mínimo, para que depois o segundo, terceiro, quarto ou quinto colocado possa integrar esse contrato com um preço novo, e o governo tem que acolher porque o tempo está passando. Então acho que essa flexibilização é perigosa e eu não acredito que seja o melhor caminho. Doutor Anchieta, pela fala do doutor Gilson, parece que o problema mesmo está nos aditivos. É verdade. Não se pode compadecer com a fraude. Daí a questão fundamental da mais ampla publicidade. Mas a questão dos aditivos, ela já é de previsão, ela já é sistêmica até na licitação que se faz e que se pratica hoje. Portanto, isto é preciso ser olhado com muita atenção, mas não deve também se imaginar que seja este um grave problema. Por quê? Se pretende possibilitar que o segundo ou terceiro colocado sejam chamados para executar a obra, é preciso que o edital seja claro com relação a estes pontos, de modo que seja importante concorrer para ser o segundo e até para ser o terceiro. Tudo isto, somado à publicidade, eu tenho certeza que ajusta bem a coisa. Os aditivos são possíveis, são até de previsão na licitação que se pratica hoje. Mas tem que estar tudo claro, tem ali, que, né? Estar tudo claro. A questão é apenas da publicidade. Não se pode compadecer com a fraude. O Ministério Público Federal diz que a iniciativa do governo que permite o estouro do orçamento inicial e cria brechas na lei de licitações é inconstitucional. Informação da Folha de São Paulo. O grupo de procuradores que acompanha os preparativos da Copa apontou inconstitucionalidades na medida provisória que criou o RDC. Quais são essas inconstitucionalidades, doutor Gilson? Antes de falar do Ministério Público Federal, só concluindo, o doutor Zé de Anchieta está falando dos aditivos. Evidentemente que tem a previsão legal, né, e o segundo, terceiro colocado podem ser chamados. Mas na lei de licitação atual, eles são chamados para assumir o preço daquele primeiro classificado. É. Na flexibilização que está havendo, ele vai assumir se quiser. Se ele não quiser, ele assumirá com o preço novo que ele tiver para fazer a obra. Então, isso que é o risco, né? Com relação ao Ministério Público Federal, foi editada uma nota pelo Procurador-Geral da República e os membros do grupo que acompanha as obras da Copa, no sentido de que existem 5 dispositivos desse RDC, dessa flexibilização, que ferem frontalmente a Constituição da República. Isso foi encaminhado para a Câmara dos Deputados para conhecimento dos parlamentares. E os principais pontos, segundo o Ministério Público Federal, é com relação à moralidade e com relação à publicidade desses atos que serão praticados. Então, estão ferindo 2 princípios da administração pública que nós não podemos aceitar. E isso foi encaminhado para o Congresso Nacional. Eu quero crer que vai ser importante na votação no Senado. Doutor Anchieta, vamos para as considerações finais. É verdade.
Bom, eu quero deixar aqui a minha devoção ao otimismo. O Brasil tem condição de fazer a Copa e de fazer a Olimpíada. O brasileiro tem competência e, é claro, o investimento que se fará voltará, tenho certeza, de várias formas. Levantar a autoestima do cidadão brasileiro, melhorar a nossa indústria, melhorar o nosso serviço, melhorar o nosso turismo. Acho que devemos todos os brasileiros, deveremos enfrentar isso como uma tarefa de Estado. De fato, nós temos condições de fazer uma Copa legal e muito bem feita. E, de preferência, sendo dela o campeão. As considerações finais do senhor, doutor Gilson? Eu admiro muito o otimismo do doutor Anchieta e acho que o Brasil terá condições, sim, de realizar a Copa. Nós teremos aí muitos apertos, né, com relação a essas obras que estão no prazo limite. Mas eu acredito, sim, no Brasil, que o Brasil vai conseguir construir os estádios, aeroportos, hotéis, né? E nós conseguiremos realizar uma ótima Copa. E quero crer também que o Poder Judiciário receberá os aportes necessários para que possamos atender melhor as demandas durante a Copa do Mundo. E com certeza esperamos também que o Brasil seja, né, o campeão da Copa do Mundo. Muito obrigado ao senhor doutor Anchieta, pelas participações. O Via Justiça de hoje termina aqui. Este programa é uma parceria da TV Assembleia com a Magis, Associação dos Magistrados Mineiros. Críticas, perguntas e comentários, fale com a produção pelo telefone 31-3079-3454 ou pelos endereços eletrônicos tv@almg.gov.br ou viajustiça@magis.com.br. Até a próxima semana.